Política não é violência, é a superação da violência. Violência praticada no ambiente da política desrespeita não apenas o agredido, senão que ofende toda a sociedade e a própria democracia. Por despreparo, descaso ou tática ilegítima e desqualificada de campanhas, atenta-se contra cidadãs e cidadãos, atacam-se pessoas e instituições e, na mais subalterna e incivil descompostura, impõe-se às pessoas honradas do país que querem apenas entender as propostas que os candidatos oferecem para a sua cidade, sejam elas obrigadas a assistir cenas abjetas e criminosas que rebaixam a política a cenas de pugilato, desrazão e notícias de crimes. Há que se exigir, em nome do eleitorado brasileiro, que candidatas e candidatos e seus auxiliares de campanha deem-se ao respeito. E se não se respeitam, respeitem a cidadania brasileira, que ela não está à mercê de cenas e práticas que envergonham e ofendem a civilidade democrática. E há que conclamar também os partidos políticos que tomem tenência, com os recursos financeiros e humanos de que dispõem, recursos que são do povo brasileiro, as agremiações são os instrumentos para a representação eleitoral lícita, legítima, necessária. Não podem pactuar com desatinos e cóleras expostas em cenas de vilania e desrespeito aos princípios básicos da convivência democrática. Democracia exige respeito e humanidade impõe confiança. E não se confie em quem não tem compostura e modos para conviver. Eleição é um processo de multiplicação de ideias e propostas de candidatos, não de divisão de raivas mal resolvidas. Violências têm sido repetidas como atitudes que não podem ser aceitas. Cabe a quem tem acesso e tempo no espaço público utilizá-lo segundo suas finalidades legítimas, sem o que é o desvirtuamento de um processo virtuoso e benéfico à cidadania, que é o processo eleitoral. Agressões físicas, atentados contra pessoas, em especial contra mulheres, e todas as agressões praticadas no processo eleitoral e que vem aumentando em demonstração de ensurdecedor retrocesso civilizatório, não serão aceitos pela Justiça Eleitoral.